todos os domingos, a partir das 8h30 da noite, você acompanha aqui na Hit Debate Esportivo. Olá, muito boa noite para você que nos recebe aí na sua casa. Está começando o Debate Esportivo. Um resumo da rodada num programa descontraído, com muita opinião e sua participação. O R10 joga bem de noite, porque é um horário que ele conhece. Debate Esportivo, com Anderson Schene e Rogério Voltan. Domingo, a partir das 8h30 da noite.